Presta atenção aqui, ó. Mais de 50 barras de maconha, rádios comunicadores, celulares, quantia em dinheiro e máquinas de cartão de crédito foram apreendidos na cidade de Raul Soares na madrugada dessa quarta-feira. Aí, ó, é isso tudo aí, ó. Segundo a Polícia Militar, os entorpecentes foram encontrados embalados em caixas de papelão no compartimento traseiro de um veículo. É isso tudo que aparece ali, ó. Dois homens foram presos, né? É, e agora vão responder lá, né? É, o sargento Giancarlo Santos atendeu essa ocorrência. Ah, ele vai contar detalhes. Põe ele pra falar aí dessa. O primeiro veículo, que era o Voyage, chegou em Raul Soares. Nós conseguimos, na entrada do bairro chamado Vila Barbosa, conseguimos interceptar o primeiro veículo, onde abordamos e rapidamente conferimos se não havia mais ninguém dentro do veículo. Aí só havia o condutor, né? E enquanto eu estava segurando o condutor, o outro veículo, a gente percebeu que estava vindo o farol do segundo veículo. O cabo Pérez correu até o entroncamento, né, que entra para dentro do bairro, para tentar abordar o outro veículo, para que ele não entrasse para dentro do bairro. Porém, foi dado ordem para ele parar, o veículo não obedeceu a ordem, ele se assustou e jogou o veículo, inclusive, na direção do cabo, para tentar invadir, que efetuou alguns disparos também para revidar a injusta agressão, tentando atingir os pneus do veículo aí para que ele cessasse aí a injusta agressão aí de tentar a fuga em seguida, né? Porém, logo em seguida já veio também a viatura que vinha de São Pedro dos Ferros, seguiu aí o veículo até o alto do morro do conhecido popularmente como Morro do Carrapato, né? E esse veículo entrou numa rua sem saída. No momento que ele entrou numa rua sem saída, a viatura conseguiu abordá-lo, deu ordem para que ele descesse do veículo e procedeu a busca no veículo, sendo localizado no porta-mala três caixas com 52 tabletes de 52 barras de maconha. Segundo a informação do primeiro cidadão que foi abordado no veículo Voyage, essa droga vinha de Belo Horizonte, que eles foram em Belo Horizonte buscar essa droga, que ele vinha como batedor do segundo veículo e traria essa droga para o Morro do Santa Cruz, aqui em Caratinga. E tudo foi interrompido, né? Todo esse trajeto aí, porque a polícia atuou, né?